Meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou muito bem. Hoje eu vou tentar achar um cachorro para ver se ele vai querer correr comigo ou se ele não vai querer. E achar meu irmão para ver se ela vai querer participar. Eu já estou aqui no mato, ó. Mas esse negócio que é aqui que eu vou ter que passar. Gente, porque vai ser ali que eu vou ter que passar, gente. Então eu vou desligar agora a câmera, tá? Por favor, não faça barulho. Não faça barulho não, né? Porque eu vou desligar a câmera, que burra que eu sou. Vou desligar a câmera agora, gente. Espera só um pouquinho. Gente, eu ainda estou passando por aqui. Já estou no meio do caminho. Ai, meu Deus. Já estou no meio do caminho, gente. Ai, que susto. Ai, gente. O cachorro tá ali, gente. Silêncio, o cachorro tá latindo. Gente, eu acho que já foi pra dentro de casa. Eu acho que não foi mais que ela tá aqui fora ainda. Gente, agora eu vou desligar pra ver. Tá. Ignora, eu vou voltando se ela tiver ali, tá? Tchau. Gente, ela está vindo, o cachorro tá bem ali. Agora eu não sei o que eu vou fazer, né? Não sei o que eu vou fazer. Ai, gente. Onde essa menina tá? Gente, olha aqui, tá aqui. Meu cachorro. Entra agora. Tá nem dando pra pegar direito a casa dele. Gente, o que você tá correndo atrás de mim? Ai, mamãe de pessoa. Ai, gente, eu tô cansada. Eu vou beber um pouco de água, tá? Vou beber um pouco de água. O cachorro tá muito danado, né? Gente, eu cansei. Beber água. Tô abrindo a garrafa, gente. Cabelo. Gente, tá bem ruim aqui pra vocês verem, viu? Porque a bateria tá acabando, gente. Tem 14 já. Como vocês podem ver, a minha bateria... Peraí, gente. A bateria está acabando. Mas eu vou tentar correr. A bateria da câmera está acabando. Ai, gente. Coisa. Gente, minha bateria está acabando, como eu disse pra vocês. Ela está acabando. Eu vou correr com a bateria de volta. Gente, vamos correr? Vamos? Gente, não quer mais correr. Os cachorros já... Olha. Porque ele tá vindo. Ele quer correr.
bem ali. E vamos lá, até lá, tá? Vou desligar. Gente, já tô no meio do caminho. Quanto que falta? Vou chegar ali. Cansada, gente. Onde esse cachorro vai estar? Gente. Ele estava bem ali. Gente, olha. Vocês viram? Eu não vou mais gravar. Porque eu tenho que colocar o meu celular pra carregar, tá, gente? Então, tchau. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, se inscreva-se no meu canal, aperte o sininho e comentem. Tchau!